Superior Tribunal de Justiça substitui prisão preventiva de empresário por domiciliar devido a risco de contágio do novo coronavírus. O empresário foi preso preventivamente em 20 de fevereiro durante a operação que investigou supostas irregularidades em processos de licitações e contratos celebrados entre as empresas dele e a Prefeitura de Laranjeiras, em Sergipe. Os processos eram para a compra de materiais hospitalares e fornecimento de medicamentos. A defesa entrou com habeas corpus, alegando que o empresário está no grupo de risco da Covid-19, pois é cardiopata, diabético e tem problema respiratório agudo. Ao aceitar a substituição da prisão preventiva pela domiciliar, até que o mérito do habeas corpus seja julgado, o ministro do STJ, Reinaldo Soares da Fonseca, ressaltou a importância de serem adotadas medidas preventivas durante a pandemia do novo coronavírus e assim evitar a sua propagação.